O ciclista brusquense André Gori integrará a Swift Pro Cycling Brasil, equipe mineira da Sense Bikes, nas próximas competições esportivas. Em coletiva de imprensa na Fundação Municipal de Esportes, ele destacou o que considera ser um grande passo na carreira. Então, uh, nos bastidores uh, a gente já, já vinha realizando algumas conversas para, no caso, a Swift Cargo, essa marca de bicicleta. Uh, oferecer um apoio à equipe de Ribeirão Preto naquela né? equipe até então que eu ia representar nesse ano porém com a, o fim da equipe a, a marca assim abriu as portas para a gente para a gente enfim montar um novo projeto eles gostaram muito do que a gente assim planejou né e optaram por realmente uh, hoje no ciclismo mundial é uma tendência termos equipes de fábrica né então não depender de nenhuma iniciativa privada e sim, a própria marca de bicicleta ter a sua equipe, né? Então é, é um projeto assim que é uma tendência mundial, né? É o, é o novo ciclismo que a gente fala e falando assim dos objetivos, uh, nesse primeiro ano a equipe vai ser uma equipe nacional, né? Então a uh, 95% aí das competições a gente deve fazer aqui no Brasil, uh, alguma outra competição internacional, se for possível, né? A gente não sabe como, como vai ficar essa questão do calendário. Mais de 2022 em diante, a equipe já tem um projeto para virar uma equipe continental, ou seja, ela tem uma, uma licença da UCI, que é o órgão que rege o ciclismo no mundo, que pode participar de competições no mundo inteiro. Né? Então, assim, pensando a nível de Olimpíada, de, de busca de pontos, de realmente ter uma evolução como atleta, é, é super importante né? poder estar tá competindo. Uh, internacionalmente realmente com os melhores da modalidade então esse ponto me, me atraiu muito e outra questão foi a maneira com que com que a equipe enxerga o projeto é realmente uma visão muito profissional assim a questão de estrutura realmente assim a a gente já sai na frente de, de muita coisa que, que tem no Brasil há muitos anos sabe então assim é eu acho que é o que eu precisava, como atleta, né? Para realmente ter continuar focado, continuar animado para o que eu quero fazer para os próximos anos. E a modalidade em si também, a, com certeza, o ciclismo nacional vai ganhar com isso. De olho nas Olimpíadas de 2024, André Gora acredita que formar parte da equipe servirá para impulsionar ainda mais o sonho de participar dos Jogos Olímpicos de Paris? O caminho, porém, é árduo, com competições de alto nível nos próximos anos. O ciclista brusquense é o campeão brasileiro mais jovem na prova de contrarrelógio individual. Então, a gente uh, tem, tem dois caminhos para chegar na Olimpíada. Uh, o primeiro é através do ranking das nações. Então, o Brasil como nação tem que estar entre as 50 primeiras nações do mundo, no ranking mundial de ciclismo, né? Então, o país em que... Quinquagésimo tem uma vaga, e assim por diante vai tendo o um número maior de vagas, até o número máximo de atletas por nação na Olimpíada são cinco atletas. E o caminho mais curto que a gente a gente brinca é o Campeonato Pan-Americano, o Campeonato Pan-Americano de 2022 e 2023. O campeão Pan-Americano tem uma vaga direta para a Olimpíada, né? Então, assim, é entre aspas, é mais fácil, porque é uma competição só que dá, que dá a vaga direta, né? e mas obviamente que assim pensando a trabalhar em longo prazo é uma via de mão dupla podemos conseguir a vaga através do campeonato pan-americano mas obviamente se o país estiver bem ranqueado vai ter, vai ter mais vagas né? automaticamente ah, o campeonato pan-americano uh, representando uma equipe nacional não, não há problema nenhum dá para participar porém estando numa equipe que tem autorização para Fazer várias provas internacionais automaticamente o nível do atleta sobe, né? A gente está realmente sempre conseguindo medir a forma física com os melhores, então isso é muito importante para poder chegar ao sonho olímpico que é Paris 2024. Repórter Célio Brun Júnior, Rádio Cidade, uma rádio completa.